verde ainda, cabelo verde. Caralho, é o próprio Snoop Dogg, mano. É a fusão do Scooby com o Salsicha. E, tipo, ele andava com uma galerinha do barulho. Andava com uma galerinha do barulho numa van e resolvia mistérios. Aí você pensa, esse filho da puta copiou o Scooby-Doo. Não, é do mesmo criador do Scooby-Doo. É a mesma coisa. É do mesmo criador. Eles só davam Ctrl-C, Ctrl-V, mano. Era só Ctrl-C, Ctrl-V. Tudo era a mesma porra, tá ligado?